Aviso, este vídeo contém palavrões e conteúdo absurdo de primeira qualidade. Assista por sua conta e risco e tire as crianças da sala. Anderson Reiner Brás. Falta na lata, promessa é dívida. Tá aí, filho. Episódio de hoje, Riff Show, na lata. Matheus Bernardo. Uma dúvida que tenho em relação à alimentação de anêmona BBT. Pode ou não alimentar a anêmona com a carne de frango? Poder você pode. Se vai dar bom, são outros 500. Nós preferimos alimentar com alguma ração para invertebrados marinhos ou com algo que venha do mar, como um pedacinho de camarão, por exemplo. Põe ele na caixa de reposição água doce por uma hora que mata o ictus. Faz sentido se o peixe morrer antes, já que você não vai voltar ele pro aquário. Parabéns! Você acaba de ganhar o diploma de gênio da criatividade! De qualquer forma, nós falamos sobre banho de água doce no nosso programa sobre ictus. Dependendo do que você vai ter ou tem nenhum dos dois. RPS soft e talvez alguns SPS mais resistentes. TPA, nunca use um sal muito top. Use sempre um sal mediano e trata na TPA que se der merda, você faz TPA com sal top. Já era aquarismo sem mimimi, frescura é pros fracos. Canso de salvar aquários com a água que vendo. Nego usa sal top das galáxias. TPA com minha água, salva o sistema todo. Aham, sei. Não entra nessa furada. Se você quer ter corais minimamente exigentes e mantê-los com saúde, um sal de qualidade é fundamental. Agora, se você não tem nada exigente, ou só vende coral merda, aí pode usar qualquer sal vagabundo. Bom dia, esse teste mede o fósforo ou o fosfato? Caio Dias. Super demais as informações, Léo. Parabéns. Saúde pra nós. Ah, saúde. Wesley Pereira. Trumpet PF. Amigo, há uns 3 meses atrás eles fizeram sobre o Trumpet. Não deixa o Léo puto, não. KKKKK. Olha no canal que estará lá o vídeo dele. Pessoal, quando tiverem alguma dúvida sobre algum assunto, vai no Google ou na busca do YouTube e digita Riff Show e o assunto. É bem provável que já tenhamos feito um vídeo sobre o que você procura. Ailton Alves Nutri. Se não tivesse tantas bobagens visual, o vídeo seria melhor, clean. E menos aquaristas assistiriam até o fim. De qualquer forma, querido, eu posso te assegurar que a maioria esmagadora dos aquaristas gostam do nosso estilo de edição. Amigo, sabe-se que o KH ideal para eufilias está entre 9 e 10. Também tem um agravante aqui no sistema. Nem todas as minhas eufilias vão bem. Do nada perco uma cabeça e outra. Meu KH fica entre 7.30 e 8.0 ppm. Não é suficiente, mas por outro lado, se eu subir, fico com os SPS prejudicados, não atingindo a cor satisfatória em algumas espécies. O que acaba de dizer? Foi uma das coisas mais idiotas que já ouvi. Em nenhum momento de sua dissertação incoerente, o senhor chegou perto do que pudesse ser considerado um pensamento racional. Todos neste salão estão mais burros por terem escutado isso. E que Deus tenha piedade de sua alma. Cagar entre 7 e 8 já é perfeito para manter qualquer tipo de coral. O que rola é que muitas vezes o aquarista faz merda e fica procurando culpados. Aí usa uma desculpa ridícula como essa para justificar suas perdas. Ailton Alves Nutri. Vídeo longo. Tira essas tiradinhas toscas de vídeo, fica com 3 minutos. Opa, Ailton, você de novo? Ainda bem que, pelo visto, você não é matemático, né, meu amigo? Esse vídeo que você comentou tem quase 15 minutos e menos de 1 minuto de cortes com piadas. Se bem que isso nem é questão de ser matemático, não é questão de ser burro mesmo. Luz negra serve como V? Nós já fizemos um programa sobre o V. Assiste lá. Ailton Alves Nutri. Cara enrolado, vídeo tem que ser limpo, rápido, objetivo. Ah, meu querido Ailton, você mais uma vez? Mas você não tinha achado outro vídeo ruim? Procuro mulher casada, traída ou decepcionada com desejo de vingança e que queira vender o aquário do marido barato. Boa!
Ailton Alves Nutri. Este canal é um saco. Enrola demais pra falar. Papaguaiado demais. Ailton, assistindo outro vídeo? Fui sifonar algumas planárias. Acabei engolindo. Tomo 2 Ascaridil por precaução? Preciso ir ao médico? Come o Melanoros que tá tudo certo. O miserável é um gênio! Ailton Alves Nutri. Porque estes aquaristas youtuber não são objetivos. Enrolam tanto que dá sono para ver os vídeos. Prefiro ler. Ailton, de novo, cara. Já passou da hora de pedir música para você. Quarentena não é garantia de nada, ainda mais de íctio. Se baixar a imunidade do animal, certeza que vai ter problemas. Eu não coloco nada nacional no aquário. Tenho muito a perder por conta de um peixe nacional propenso a íctio. Ainda em 2022, tem idiota que pensa isso. Nós já fizemos um vídeo Quer Que Eu Desenhe falando da importância de quarentenar um peixe com medidas profiláticas. Já fizemos um vídeo sobre o parasita que causa íctio e um vídeo sobre quarentena. Se você não tem o parasita no seu sistema, é impossível um peixe quarentenado corretamente com medidas profiláticas desenvolver a doença no seu aquário. Opa, man, não é 0.15, é sim 0.1,5, 0.1,5, entre 0.1 e 0.2, então é um valor baixo. 0.1,5? Porra, eu acho que eu fugi das aulas de matemática. 4 mais 5. 24. Acertou, miserável. Francis Paulo. Desse jeito está errado, meu amigo, porque o que manda é o líquido que se usa e não o ar, ok? O líquido tem que sim ir até 1 ml, com certeza. Sem ar para que você use o produto corretamente, porque quando a borracha chegar no final da seringa, vai estar em 0,0 ml e mais nada, e será isso que você irá usar, e aí só contar o que sobrou e ver na tabela. Isso é uma lógica certa. Ah, você tá falando do nosso vídeo que ensina como fazer testes. Vamos lá, querido. Eu quero tomar 0,5 ml desse uísque. Pronto, tomei. Essa porção de ar que tem aqui não interfere em absolutamente nada no resultado, porque só tem movimentação do líquido. Vou te dar outro exemplo. Olha o tanto de ar que tem aqui. Vou puxar. Mais uma vez, vou tomar 0,5 ml desse uísque. Tem líquido aqui e tem ar aqui. Ou seja, não interferiu em absolutamente nada no líquido que foi despejado. Então eu bebi o mesmo 0,5 ml da última vez. Se você enche toda a seringa, tem ar aqui, e usa o líquido até o fim, essa porção de ar que fica é exatamente o que fica na ponteira. Então ela não vai fazer diferença no resultado final do teste. Da mesma maneira que se você pega a seringa de coletar água, tira todo o ar dela ou deixa uma bolha, não vai fazer diferença, porque a bolha ou o líquido que você usou para preencher no lugar dela vai acabar na ponteira da seringa e não vai interferir no resultado final. Essa é a lógica certa. Pietro Luigi Lebani. O único erro imperdoável para mim no mundo do aquarismo é não seguir o Riff Show e não dar likes. Gabriel Lopes Tonucci. Amigo, 33 graus, sua casa com 28,5 graus interno. Me explica como é possível a ventoinha esfriar o aquário abaixo disso. Não há possibilidade de perda de calor. Ventoinha somente serve para ajudar a resfriar até onde os equipamentos interferem na elevação do calor. Fora isso, não há capacidade de esfriar o aquário além da temperatura ambiente. KKKKK. É possível por simples resfriamento evaporativo, seu animal. Mas você é muito pedante, então eu não vou te explicar como isso funciona. E se não funcionasse, a maior parte dos aquaristas do Brasil que não tem chiller e mantém corais exigentes perderiam seus animais todo ano. Bruno Almeida. Júnior já tomou o lugar do Léo Cardoso, mandando muito bem. Já tô vendo o Léo querendo colocar esse comentário no Na Lata. Não vou colocar.
Um ponto A. Os vídeos são top demais. A única bosta são as lives. Kennedy, ODS. Vou morrer sem alguém me explicar o que diabo é par. Par que é representado por número divisível por 2. Diz-se de coisas que se dispõem simetricamente duas a duas. Monk. Mano, você parece meu pai, kkkk. Olha, dependendo da sua idade e de onde você mora, talvez eu seja o seu pai. Eu sou o seu pai. Não! Lucas Santa Rita. Hashtag RefShow com Léo Mudo. Matheus Arana Temístocles. Não gosto de puxar o saco, mas os caras são referência do Marinho da atualidade. Parabéns mais uma vez pelos vídeos. Puxa saco. Marco Farias. Mãe, tem enrolação. Eu só queria saber qual lâmpada comprar. Ah, você não quer aprender nada sobre iluminação do aquário marinho e só quer saber qual lâmpada comprar? Compra essa. Não se deixe enganar por sua aparência comum. Como muitas coisas, não é o que está por fora, mas o que está por dentro que interessa. Não é uma lâmpada qualquer. Luciano Bocatov. Precisa destas bobeiras no canal? O canal é bom, mas estas bobeiras já deu.